Sejam bem-vindos a mais um especial Territórios. Nesta semana, vamos levá-la a conhecer o Douro. Estamos em São Leonardo de Galafura, um miradouro privilegiado sobre aquilo que é a região vinhateira. Este foi o local de inspiração do escritor douriense Miguel Torga, que o apelidou de Navio de Penedos, e foi o ponto de partida para muitas das suas viagens por este vasto horizonte, que ficaria conhecido como o Reino Maravilhoso pela força das suas palavras. Hoje será este também o ponto de partida para mais uma viagem, mas durante a próxima hora, o capitão serei eu. É certamente uma das maiores comunidades intermunicipais do país. Ao todo, são 19 municípios que se estendem por mais de 4 mil quilómetros quadrados de 4 distritos diferentes, onde as principais atividades económicas vão desde a agricultura ao turismo, passando pelos serviços, mas é sem dúvida o cultivo da terra que torna esta região tão atrativa. Começando a sul do Douro, Sernancelho e Penedono produzem anualmente mais de 700 toneladas de castanha da variedade Martainha, que é um pequeno nicho no mercado nacional, que produz anualmente mais de 40 mil toneladas. Ainda no Douro Sul, mais significativa é a produção de maçã. A cota no mercado nacional desta pequena região atinge os 30% das 240 mil toneladas de maçã portuguesa que chega aos mercados, com os concelhos de Ermamar e Moimenta da Beira à cabeça deste setor. Mas à medida que se sobe de sul para norte, as culturas vão mudando. Embora a amêndoa e o azeite estejam a ganhar espaço nas pretensões dos empresários, o vinho continua a ser a galinha dos ovos de ouro da região vinhateira. Nos últimos 10 anos, produziram-se em média 245 mil pipas de vinho, com o vinho do Porto a continuar a ser o mais cotado e valorizado. Mas nem tudo são boas notícias. Os 19 municípios que compõem a Cime de Ouro dão residência atualmente a pouco mais de 200 mil pessoas e perderam na última década 7% da população, com Vila Real a ser o único concelho a contrariar esta tendência de perda e com a Lijó e Carraseda de Anciães a pesarem no outro prato da balança. No que toca ao desemprego, os 19 municípios durienses registam 2,1% dos cerca de 646 mil desempregados inscritos nos centros de emprego a nível nacional. Na sua esmagadora maioria, procuram um novo emprego e apenas 14% estão à procura do seu primeiro trabalho. As mulheres são as mais penalizadas e o grupo etário com mais inscritos nos centros de emprego é dos 35 aos 54 anos. Autarcas e população concordam que é preciso estancar a desertificação. O turismo e a agricultura são apontados como polos de desenvolvimento, mas a região continua a ser penalizada pela falta de acessibilidades, pela colocação de portagens na única autoestrada concluída na região e ainda pelo sucessivo encerramento de serviços na saúde, na justiça e na educação. O que é que há de melhor nesta região do Douro? Bom, o Douro, como sabe, é um dos principais destinos turísticos do país e os empresários a nível local têm feito um esforço que eu considero sobre-humano no sentido de dinamizar esta região. Por um lado, o excelente vinho generoso e o vinho que agora também de mesa lhe está associado em termos de qualidade. Tem uma paisagem que é de facto referência porque é património da humanidade e tem, enfim, tem as pessoas. Os vinhos, os espumantes, é uma zona maravilhosa, quer até em termos de clima, é uma zona espetacular para se visitar e mesmo para se viver. E sobretudo uma população que sabe receber, que sabe estar e que respeita os valores tanto em que nasceu e que cresceu. A paisagem, a cultura e o vinho têm sido até agora, digamos, o grande motor de desenvolvimento económico da região. Nos últimos anos tem-se apontado o turismo, e bem, como a quarta alavanca que poderá dar um salto qualitativo grande a toda a região e daí a aposta que tem sido dada de forma consistente, quer nas infraestruturas e nos equipamentos coletivos que possam potenciar este turismo, nomeadamente os museus, do ponto de vista do turismo cultural, também as infraestruturas de caráter hoteleiro, no fundo no sentido de fazer do turismo a chamada vindima permanente do Douro. É pena que ainda estejamos, de alguma forma, longe do aeroporto, mais perto que o aeroporto Francisco Sá Carneiro, que ainda fica a cerca de hora e meia de carro da região do Douro, pela não conclusão da autoestrada de Marão. Realmente o turismo precisa de boas acessibilidades e, de certa forma, de situações que não onerem
a deslocação. Estamos longe dos grandes centros, estamos um pouco longe do litoral. As vias rodoviárias tardaram em chegar. Não há autarca, nem há população alguma que compreenda esta estratégia, porque ao mesmo tempo estamos a investir dinheiros públicos com candidaturas fortíssimas em termos de fundos comunitários para dotar a região das infraestruturas de que a região carece e que sempre solicitou, e depois, em termos contraditórios, protejamos essas mesmas autoestradas e essas mesmas vias com portagens absolutamente incompreensíveis, que vão fazer com que aquilo que poderia ser uma vantagem se transforme afinal numa desvantagem. E, portanto, esse é um problema que ainda não resolvemos, e particularmente na A24. Desde há uns anos a esta parte, penso que não estarei longe da realidade se disser que a Administração Central tem desinvestido fortemente, tem despromovido até inclusivamente as próprias infraestruturas de serviços públicos que não são afetas e que estão localizadas na nossa região, a pretexto de uma crise e de uma austeridade. A nova política no Ministério da Justiça é encerrar os tribunais judiciais. Também é mais um serviço que estava próximo das populações e que era um serviço extremamente necessário a esta região, e vai contribuir para que haja uma maior justificação. Temos que criar condições para que as pessoas estejam cá, e se calhar os serviços que não fazem falta com a dimensão de outros locais, criar serviços neste concelho com a dimensão ajustada a esta região e a este concelho. Agora, fechá-los é que acho que não. Estou-me a lembrar da saúde, da justiça. O centralismo deste mesmo país, que no fundo reduz praticamente tudo a uma metrópole, Lisboa, e tudo o resto fica reduzido a uma dimensão e a uma escala muito menor. E não há aqui nada contra Lisboa, antes pelo contrário, eu acho que nós devemos ter uma capital que se afirme como uma metrópole, uma verdadeira metrópole em termos europeus e mundiais. Não podemos é despovoar todo o país para que haja essa afirmação, porque caso contrário temos um modelo de desenvolvimento que será mais próprio de um país da América Latina do que de um país europeu. Toda esta paisagem vinhateira foi trabalhada ao longo de gerações de dorienses, mas a qualidade dos seus vinhos foi aprimorada pelo conhecimento de muitos agrónomos e enólogos formados na Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro, que agora vamos conhecer melhor. Tivemos um papel fundamental no desenvolvimento desta região. Aliás, eu costumo dizer que a pujança enológica do Douro, nomeadamente da viticultura, advém de um facto simples, de uma parceria com o Instituto Superior de Agronomia, com os nossos investigadores, que fizeram aqui a recuperação das vinhas, das castas tradicionais, e hoje os vinhos de mesa contribuem muitíssimo para o valor acrescentado da produção do Douro. E assim foi crescendo esta região do Douro, alavancada pela qualidade dos seus vinhos produzidos ao longo de décadas, aprimorados pelo conhecimento científico. E o papel da Academia Transmontana continua a ser hoje fundamental não só nesta vertente, mas também noutras das ciências agrárias. Desse exemplo é o recente protocolo assinado com o município de Sernancelha, que viu notado o apoio para os produtores locais aumentarem as suas produções de castanha, melhorando as técnicas de produção. Esta vinda da Universidade de Trás-os-Montes e Alto Douro às franjas do Douro e Trás-os-Montes, que é Sernancelho, que está nesta zona mais afastada do centro administrativo da Cime do Douro, acho que é importante. Não é a primeira vez, graças a Deus, e este saber com o fazer dá o saber fazer, que é isso que pretendemos. Este concelho pertence a uma DOP, que é a DOP dos Soutos da Lapa, que produz uma castanha que é uma pequena pérola no contexto da castanha do nosso país, que não é por acaso que ela sofre uma grande procura e que não, digamos assim, que a oferta não chega para a procura. Reconhecida a nível internacional, a UTAD tem nos convênios luso-brasileiros a garantia anual de centenas de alunos que atravessam o Atlântico e elevam a notoriedade da marca científica. Sabemos que na Europa, né, justamente em Portugal, há uma evolução muito grande dentro da pesquisa científica. Não que no Brasil não tenha, mas aí você tem que buscar, sempre valorizar, em busca de melhores condições, e na UTAD ela te dá essas condições. Para nós também é um reconhecimento, digamos, da qualidade do nosso trabalho, em termos pedagógicos, em termos científicos, e é como fruto desta iniciativa que grande parte dos nossos docentes, todos os anos, são convidados para participar
em reuniões científicas no Brasil. Nós hoje inserimos-nos no espaço europeu de ensino superior e, portanto, as novas tecnologias, as biotecnologias, as bioquímicas, o ambiente, os recursos hídricos, tudo isto é uma marca, embora possa ser considerada uma universidade generalista, mas é, de facto, uma universidade virada para o universalismo. Mas a Academia Transmontana não se limita a lecionar e qualificar. A UTAD reúne parceiros em volta de projetos como o Empreendedouro. A nova terceira dimensão das universidades consiste na transferência do conhecimento e na valorização económica do conhecimento. E por isso, nesse domínio, importa ter um papel ativo do ponto de vista da criação de empresas e apoiar os jovens a criar empresas. O projeto de agricultura, para já em pequenos frutos, que vai interseccionar um bocadinho com o que já faço, que é trabalho com turismo e desporto na natureza. À medida que avançavam nos anos de universidade e depois, quando acabamos, antes, além de acabar, já começamos a realizar o projeto avícola. Neste momento já acabamos os estudos universitários e em 2011 começamos a instalação do nosso projeto apícola. As 27 instituições que integram a rede Empreendedouro entenderam-se nesse propósito, ou seja, estão de acordo em que importa não só promover o empreendedorismo, mas também facilitar a criação de empresas. E parece ser este o papel de futuro da UTAD, continuar a ser o que sempre foi no Douro. Um território coeso. Devemos também ter um território com conhecimento, e as universidades e os politécnicos são de facto a marca do conhecimento que deve fazer o seu curso e deve constituir a âncora para um território coeso. A forma de inverter este esvaziamento e estas assimetrias passa por chamar novos atores, que são os jovens e que, em alguns casos, não serão tão jovens, são pessoas de outras regiões que querem fazer algo diferente e consideram o Douro uma boa oportunidade para investir. Durante décadas, rio acima, rio abaixo, o Douro foi utilizado para transportar até às caves em Gaia o vinho produzido nesta região vinhateira. Agora, o usa outro. Todos os anos, sobem e descem milhares de turistas. Só no ano passado, 185 mil visitantes conheceram o Douro através destas águas. A marca Douro é uma marca forte. Nós, ano passado, crescemos 20% no barco hotel, em termos de clientes deste segmento, e este ano, no primeiro semestre, com uma amostra ainda só representativa de pouco mais de 25% do tráfego anual, já temos uma taxa de crescimento de 8,7% consolidada. Ao todo, são 53 embarcações de pouco mais de 20 empresas que operam na via navegável do Douro. Dentro desta oferta, os cruzeiros são os responsáveis por grande parte do número de visitantes que chega ao Alto Douro Vinhateiro, uma tendência em crescendo com o reforço da aposta nos mercados estrangeiros por parte dos operadores turísticos já em 2013. Mais 4 navios hotel, 2 numa primeira fase e mais 2 numa segunda fase e ainda 2 barcos rebelo. Portanto, estamos a falar em termos de capacidade no segmento dos navios hotel, passarmos dos 5 navios que existem atualmente para 9. Trabalhamos com o mercado internacional, sobretudo o mercado norte-americano, inglês, alemão. Os australianos vão começar também a vir em força. Mas o segredo do Douro navegável está, curiosamente, assente em Carris, já que a oferta turística passa quase sempre por duas experiências distintas: subir o Douro pelo rio e descer pela linha férrea, ou vice-versa. Seria importante que este dossiê da revitalização da linha do Douro entre o Pocinho e a Barca d'Alva não fosse abandonado. Pode esperar melhores dias, mas ele é fundamental para o desenvolvimento turístico desta região. Eu acho que nós somos das poucas regiões do mundo que temos esta possibilidade de ter 4 sítios classificados na região norte como património da humanidade e ter ainda mais um património dentro de outro património. Este é um nicho de mercado importantíssimo hoje em termos mundiais. Só para lhe dar um exemplo, nós temos 2 máquinas centenárias que já operaram nesta linha, que são hoje claramente atração turística nas montanhas do Jura e no Neuchâtel. A competitividade da via navegável resulta da competitividade induzida pelo modo de transporte ferroviário. E o nosso grande objetivo, de facto, é melhorar estas ligações intermodais entre a via fluvial e a via ferroviária, investimento na régua, aqui passa 34% do nosso tráfego, melhorar no Pocinho,
que estamos também a concluir a obra até outubro e, portanto, intensificar aqui, de facto, esta ligação ferroviária fluvial no Pocinho e também, ao mesmo tempo, servir melhor a ligação ao Museu do Coa, que hoje já tem um número de visitantes significativo e, portanto, aquele vai ser o cais de operação para a ligação ao Museu do Coa. E temos também em curso uma melhoria no cais do Pinhão, que também é a segunda mais importante ligação intermodal ferroviária fluvial, portanto, tem lá 17% do nosso tráfego a usar aquela ligação. Não é por isso de estranhar que os grandes investimentos programados para a Via Navegável do Douro estejam projetados para a missão de melhorar esta ligação intermodal. É 1,9 em Castelo Paiva, é aqui na Régua 900 mil euros, em Bagaúste um cais de 1,2 milhões de euros, em Pinhão 1,4, nem Pocinho 1,7 milhões de euros. São obras que são executadas durante o ano de 2012 e 2013. Mas o Douro não é somente rio, vinho e paisagens, é também cultura e tradições. Este é um dos propósitos para a criação de um eixo urbano entre as três cidades do Douro. Vila Real, Régua e Lamego estão apostadas em salvar o património imaterial e potenciar assim a atividade económica da região. A união faz a força, é um grande slogan que cada vez mais é necessário puxar para cima e afirmá-lo como tal. E juntar esta capital urbana, cidade do Douro, e quanto importante é, à mesma voz, falar esta gente toda, ainda para mais representando cerca de 80% daquilo que é a massa crítica urbana de toda esta zona. É necessário ultrapassar as barreiras físicas que separam as três maiores cidades da região do Douro, e essas estão ultrapassadas com a criação da A24, que de facto nos aproximou. Interessa agora encontrar formas de transformar estas três cidades numa cidade polinucleada, cada uma com as suas especificidades. Sem uma grande cidade, sem no fundo uma dinâmica urbana, naturalmente a região de Mercado Douro não poderia responder aquilo que é uma dinâmica moderna dos tempos modernos, aquilo que é a resposta que efetivamente temos que dar ao turista que visita a região de Mercado Douro. Uma resposta a três numa região que cresceu com elevação a Património da Humanidade em 2001 e com ela alargou horizontes na oferta turística. A revitalização de tradições passou a ser, por isso, uma missão da Douro Alliance. Olhar para o passado, para no presente projetar futuro. Falávamos aqui há uns tempos atrás na grande preocupação que nós temos nas três cidades, nos três concelhos, de reavivar alguma da identidade que nos está a preocupar, nomeadamente a questão da parte do artesanato, que é uma área fundamental. É tão importante quando estamos fora desta região sermos lembrados como tradições como a área dos oleiros, como também olharmos para toda essa vertente nos outros concelhos. Recuperar tradições é muito bom, as pessoas unem-se e ficam todas contentes em jogar aquilo que os nossos antepassados jogaram. Sujar as mãos, não importa? Não, não importa. Um dia não importa sujar as mãos, é muito agradável até. Acho que é uma coisa engraçada e que se devia manter a tradição, deviam fazer isto todos os anos. No seu tempo era mais divertido? Era diferente. Mais só jovem. Jogávamos, não cantávamos e fazíamos isto à porta do liceu. Se quem partia pagava. É, sim. Agora já não é bem assim. Mas depois íamos comprar e enquanto uns compravam, outros roubavam. Mas também o dinamismo na vertente empresarial recebeu um empurrão com a criação da aliança entre as três cidades da Cime Douro. Exemplo disso são a Festa do Vinho na Régua e a Feira da Bola em Lamego. É muito importante porque a Quinta assim consegue mostrar os novos produtos que lançou para o mercado e acima de tudo porque consegue estar em contacto com os importadores estrangeiros que frequentam este tipo de eventos. Há pessoas de alguns países que ainda não conheciam os vinhos, começam a conhecer, chegam aqui, gostam, acham que é importante levar o vinho até eles. As nossas empresas aqui, a maioria que estão representadas, são pequenas, não têm hipótese e estrutura de internacionalizar. Isto é uma maneira de, não vai Maomé à montanha, vem a montanha a Maomé. É uma mais-valia, é mostrar aquilo que nós temos de bom. E há muita escolha, não é assim? Há muita escolha. Há bola de bacalhau, de sardinha, vinha de alhos, presunto, salpicão. E a minha especialidade, a minha casa, que é a massa folhada. Já é a quarta edição onde nós estamos presentes e é sempre uma mais-valia, não é? Porque é um produto regional, é um produto que é característico dessa zona. Temos imensas variedades do nosso produto, não é? Nomeadamente as bolas mistas, as bolas de bacalhau, a sardinha, frango,
e as de bacon e presunto. Mas nos dias de hoje, o despovoamento da região está ligado ao desemprego e também nesta vertente estão a ser dados passos importantes, sempre com um olho no turismo e outro no vinho. Um observatório que nós estamos a criar, que é um observatório do comércio, do emprego, barra comércio, de toda esta região. Vila Real, Lamego, Régua. O que somos, o que representamos e depois darmos essas ferramentas às associações comerciais, dos três concelhos, às universidades e trabalharmos todos. Não vamos obrigar ninguém, mas vamos pelo menos abrir portas de que as pessoas podem ter barreiras em algumas áreas e essas áreas estarem estranguladas e se calhar abrir novas visões estratégicas daquilo que pode ser o emprego. No desenvolvimento de atividades de natureza empresarial, muito viradas para a inovação, para as novas tecnologias, trazendo as associações empresariais, as associações comerciais, também para esta parceria e depois, obviamente, agrupando os municípios na partilha de equipamentos, de infraestruturas, de projetos comuns, no sentido de que os habitantes de Lamego, da Régua e de Vila Real possam sentir que este anseio de mais de duas décadas de ter um eixo urbano que liga estas três cidades, é efetivamente uma realidade. Os empresários e os comerciantes locais esperam naturalmente ter o reflexo daquilo que é esta dinâmica do turismo. O turismo está a começar a ganhar dimensão, a ganhar escala, está a afirmar-se e naturalmente o resultado de toda esta dinâmica tem que ser em favor da própria região. Sabia que esta região tem não um, mas dois patrimónios da humanidade. Se um está à vista de todos, que são estes sucalcos vinhateiros que transformam o Alto Douro numa paisagem única. O segundo não será tão fácil, mas dou-lhe algumas dicas. Está perpetuado nas rochas há milhares de anos. Surgiu da imaginação dos nossos antepassados e sobreposto à vontade da construção de uma barragem na década de 90. Já sabe do que falo? Então vá já à próxima reportagem. Temos aqui um dos primeiros núcleos da exposição Memória da Terra do Vinho. Temos uma maqueta com os 21 concelhos que fazem parte da região de Mercado do Douro, que é subdividida por três sub-regiões, Baixo Corgo, Cima Corgo e Douro Superior, uma região com características únicas, onde se produz um vinho único também, o vinho do Porto e outros vinhos, obviamente. Numa região acidentada e rasgada pelo Rio Douro, foi preciso muita força de braços para delinear estes patamares e construir o Douro Vinhateiro, património da humanidade desde 2001. Estamos então no núcleo da vinha, um núcleo bastante importante aqui na exposição permanente Memória da Terra do Vinho. Temos um vídeo logo a apresentar o núcleo, chama-se O Ciclo da Vinha e mostra todo o processo desde a plantação até à colheita. Temos depois diversos materiais que mostram essas fases da vinha em que temos um chão que é composto de xisto e terra e que é preciso partir para construir os sucalcos. Temos também depois a enxertia, a poda, todas essas fases. A vindima também, que é a grande fase, digamos assim, quando finalmente se vai colher o fruto e é a grande festa no Douro. Vindima feita, uvas pisadas e vinho pronto. Era hora de rio abaixo fazer chegar às caves de Gaia este precioso néctar. Temos então uma maqueta do barco Rabelo. Ali podemos ver claramente que tem um fundo chato para que pudesse deslizar nos baixios. Chama-se Rabelo porque tem um grande rabo, que é a espadela, uma vela quadrangular, tem uma espécie de espinha, como podem ver, é assim construído. Depois também é conduzido pelo arrais, que é o senhor que conduz este barco, é como um comandante de um navio, não é? Temos ali o Alto das Apegadas, onde o barco era conduzido. É um barco concebido para o transporte de pipas, com uma tripulação reduzida. Um vinho único, mas de múltiplas personalidades. Estamos no núcleo A Imagem do Vinho, em que podemos ver várias publicidades do vinho ao vinho do Porto, os vários tipos de rótulos que foram evoluindo ao longo dos tempos, e temos aqui as cores que o vinho do Porto pode assumir, mediante também o tipo de vinho do Porto, não é? O tempo de armazenamento que tem e o trabalho que é desenvolvido para que ele se transforme num tawny, seja um vintage ou seja um ruby. Deixemos o conforto das quatro paredes do Museu do Douro e lancemos-nos em busca da aventura com milhares de anos por outro património da humanidade no Vale do Coa.
o sítio da Penascosa é sempre visitado, como qualquer um dos outros dois locais que estão abertos ao público, são sempre visitados com viaturas todo terreno e com um guia que vai acompanhando e vai explicando ao visitante não só a contextualização da região, mas também o que é o Paleolítico Superior, e depois faz com uma detalhada explicação o que são as gravuras e mostra as gravuras do pedestre. Esta é a primeira rocha que o visitante conhece aqui no sítio da Penascosa. Como se vê, são várias sobreposições de animais. Isto é muito característico da arte paleolítica e aqui no Coa com alguma incidência, como já vimos também no museu. Estas representações são feitas da Pictada e Abrasão, são da fase antiga, portanto com mais de 20 mil anos no Val do Coa, e estão-se a ver perfeitamente algumas mais evidentes do que outras, porque as sobreposições dificultam a leitura da rocha, mas começamos, por exemplo, por este auroque, esta representação do tal antepassado do boi atual, e vemos aqui a queixada, o focinho, as fossas nasais, o chanfro, o dorso, aqui está um pouco à sombra, perto-se, na cauda, a pata traseira, ventre, pata dianteira e linha do peito. Volta aqui ao focinho. Por cima desta representação deste equídeo, o que nós pensamos ser uma égua, está precisamente um outro cavalo, o garanhão, que está a saltar para o corpo da égua numa tentativa de representar uma cena de cópula. E vemos o focinho com menor detalhe e uma outra técnica de gravação, se calhar para diferenciar o macho e a fêmea, vemos aqui o focinho junto à crina da égua, o dorso, as patas ainda estão encolhidas, portanto ele está numa posição de salto ainda, de preparação, e vemos ainda o ventre que cruza com o dorso da égua, como se o salto cá se tornassem transparentes. Temos ainda, e para reforçar esta ideia, e não ser, porque senão seria interpretado como uma simples sobreposição de imagens, este cavalo tem a representação de três cabeças, dando então a ideia do movimento, que é uma das características da arte do Coa, dando então a animação à representação na rocha. Esta é a rocha 6 da Penascosa, é um painel que tem quatro representações mais evidentes, e que são dois cavalos e duas cabras pirenaicas, ou seja, o bode da cabra pirenaica. De notar que esta rocha tem uma espécie de simetria nas representações, cavalo e cabras para jusante, cabra e cavalo para montante, portanto há aqui uma certa simetria na representação, e mais uma vez sobrepõem no topo da rocha, deixando a rocha do lado que está perfeita para gravar, sem lhe tocar. Neste caso, só o topo da rocha. Também podemos imaginar esta rocha acabada de gravar no Paleolítico Superior, há cerca de 20 mil anos, que seria perfeitamente visível afastados da rocha, portanto, provavelmente até do outro lado do rio conseguiríamos ver perfeitamente a rocha, uma vez que o traço do xisto, quando é gravado, o traço é absolutamente branco e, portanto, seria muito mais visível, tornando esta arte uma arte pública, uma arte da luz. Prepare-se, porque já tracei a viagem para os próximos minutos. Vamos mergulhar não no rio, mas na gente, na história, no património do Oriense. Vou levá-lo a conhecer a rota das 6 aldeias vinhateiras, cada uma orgulhosamente com a sua identidade. E vamos começar por Trevões. A Vila de Trevões é dinâmica e tem um vasto património cultural e religioso. A Vila de Trevões é histórica, cultural e vinhateira. A aldeia era caracterizada por 4 ou 5 famílias mais ricas, com mais poder económico. Essa riqueza vinha do vinho generoso, do vinho que se produz nestas grandes quintas, mas também há outro produto, ou melhor, há outros produtos que caracterizam muito e que dão essa riqueza a esta vila, nomeadamente o azeite, as amêndoas, e agora estão a investir muito também na castanha. Favais em comunhão com aquilo que nos é transmitido pelas nossas gerações, que é a nossa cultura cristã,
que, por particularidade, os nossos produtos mais típicos são o pão e o vinho. Na região cristã são os principais elementos da última ceia, o pão e o vinho. Não poderemos precisar a idade que terá o fabrico do pão de Favaias. No entanto, portanto, é um fabrico artesanal e com o passar dos anos foi sendo transmitido de geração em geração. Toda esta paisagem vinheteira, para isto contribui, para este fim, não é? Exatamente. A grande parte desta paisagem vinheteira é para este fim, é para produzir este precioso néctar. Penso que a seguir ao vinho do Porto, esta será a marca mais notória do Douro, será o Moscatel de Favaios. Barcos foi contemplado por este projeto das aldeias vinheteiras, por ser uma freguesia muito importante a nível cultural e pela sua riqueza em vinho. A requalificação que se fez nesta freguesia era muito importante, porque estava a ficar muito degradada, muito sozinha, e agora vemos que há mais alegria na freguesia, podemos oferecer mais coisas às pessoas que nos visitam. Somos, de facto, a freguesia com mais brasões por metro quadrado em Portugal. Temos também uma igreja riquíssima. Juntado a tudo isto, temos o Pourinho, que é Monumento Nacional, temos a Fonte, temos uma padaria que podemos dizer que ainda trabalha de forma artesanal. Temos já um projeto nosso da Junta de Freguesia. Abrimos uma pequena wine house em que se envolvem todos os produtores engarrafadores de Provesende. Com tudo isto conseguimos de facto fazer um conjunto bastante agradável para quem nos visita. Aqui um turista pode encontrar os enchidos regionais, pode encontrar que não é muito comum haver nos restaurantes o pernil de porco assado no forno, ou o joelho de porca, e o arroz de pata à moda antiga. No século XII chamava a Vila da Ponte e depois no século XVII passou a Cocanha e depois, certamente por influência popular, passou a designar-se o Canha. Esta aldeia tem como ponto forte, torre e ponto fortificado, e o Canha, que é o monumento nacional. O Canha era a passagem do trânsito que vinha lá de cima de Pinhelo e em direção ao Porto e a Braga. E era por aqui, aliás, podemos ver pelas características da torre, tem ali um arco onde se pagava portais. E no que diz respeito, portanto, ao património, temos ali uma inscrição na própria torre em que fala uma reconstrução do século XV, feita por Dom Fernando, portanto, que foi um dos monges ali do Couto de Salzedas. O mosteiro não é só um foco de desenvolvimento local, no desbravamento da terra, na produção agrícola, mas também no desenvolvimento nacional. Não podemos esquecer que isso foi fundado por Teresa Afonso, a mulher do Egas Muniz. Ora, estamos no início da nossa nacionalidade, na conquista ou reconquista do território que depois se tornou no Portugal que hoje temos. E daí que Dom Afonso Henriques, Dom Sancho I, criados por Três Afonso, criados nestas terras, entre Lamego, Britiano e Salzedas, dotassem o mosteiro de uma série de privilégios que se estenderam de norte a sul do país. À medida que se estendia a reconquista, estendia-se a influência do mosteiro.
A esta hora a fome já aperta, mas antes de irmos ao prato principal, vou deixá-lo escolher entre algumas das iguarias desta região do Douro. Em Vila Real temos o covilhete e o pastel de Santa Clara e depois seguimos até Lamego para provar a bola típica deste concelho. Peso para dividir em partes iguais, não é? Pronto, agora estou a fazer mais ou menos. Divido-se em partes iguais. Pronto. Esta máquina estica a massa ao tamanho normal, não é? Esticou a máquina para depois ser introduzida a margarina. Depois das três partes que tínhamos, que dividimos, duas levam margarina. Esta que não tem margarina vai dobrar e vai cobrir só uma parte que levou margarina. Cobre só uma parte. E depois esta parte vai dobrar para cima desta aqui. E agora o que é que vai acontecer? Pronto, a seguir vamos levá-la à máquina e vamos dar três voltas em livro. Agora neste processo vai para cima da mesa, vai-se dividir em quatro partes iguais. Posso? Quatro partes iguais. E é para? Para depois fazer o tal rolo, o tal rolinho que já vimos ali. E agora esses rolinhos seguem? Esses rolinhos seguem para ali para serem cortados em pedacinhos para dentro da forma. Estamos aí o picado. Certo. O se picado mete dentro, onde está o segredo. Onde está o segredo, é isso. Bem guardado. Mete-se, vamos passar para a parte de encher os cobilhetes. Ao mesmo tempo que enche, vai levar o envolcrozinho. Corta-se. Tem o rolo, que é uma massa diferente, a parte de cima, é cortado com uma faquinha e é posto em cima. Está o produto final. E vai-se cozendo consoante as necessidades. Um tabuleiro, dois, três, consoante for, não é? O tempo de espera dentro do forno. O tempo de espera é entre 20 a 30 minutos. Deixamos a carne picada para nos deliciarmos com o doce dos pastéis conventuais de Santa Clara, uma receita antiga que atravessou os tempos e conservou os segredos. Pegamos na massa, como ela já descansou, ela já estica. Vamos esticar folhas fininhas nestas tábuas que já têm mais de 100 anos. Já eram do tempo da minha bisavó. Pronto, e ela vai ficar assim. Se possível, sem rasgões, não é? Às vezes a gente estica tanta massa que ela acaba por rasgar um bocadinho. Mas está a ver, esta massa parece chiclete. Ela dá de si. Olha, está a ver, esta abriu. Mas a gente estica de maneira... E assim sucessivamente, não é? Esta é quase a parte final do produto, que é o recheio à base de ovos e de amêndoa e as três folhinhas que vimos ali, estendemos, depois tivemos que esperar que secassem naturalmente, por isso é que isto é um pastel que dá muito trabalho e muito demorado a fazer. E agora fazemos este género de leque aqui e seguidamente ir ao forno. Seguindo de norte para sul, chegamos a Lamego e por aqui, não há dúvida, típica é a bola. O processo da bola de Lamego é muito simples, temos uma massa fininha, que é a característica da bola, é precisamente essa, ser uma massa fininha. Esta que estamos aqui a ver é recheada com presunto e fiambre, que é a bola da casa. Também temos com outros recheios, bacalhau, de sardinha, de vinhadalhos, de frango, conforme as pessoas quiserem. Mas a que se vende mais e a mais tradicional é a de presunto. Temporaneamente a bola já não é tão amassada com o rolo, já passa também para a máquina. Como é que é? Sim, claro, tem que ser, porque hoje em dia também há pouca mão de obra e há mais venda, por isso as coisas têm que ser aceleradas. Temos o laminador que nos tira muito trabalho de braços. Fazer mais ou menos um tabuleiro, quanto tempo pode demorar? Um tabuleiro, uma remessa de bolas, que são 12 bolas, demora aí 20 minutos, 25 minutos a fazer. E depois está mais 15 minutos no forno, que é o tempo que demora a cozer. Se é daqueles que para viajar tem de ser convencido pelo estômago, então a próxima reportagem é para si. O Douro é uma região de vinhos, mas também de excelente gastronomia, desde as receitas que atravessaram gerações às novidades introduzidas pelo talento dos chefes de cozinha.
Este é o nosso prato da marrã, que é um prato tradicional das feiras de São Miguel, que é na altura da matança dos porcos, que é, os porcos são daqui da região, dos nossos animais, e depois fazem-se as feiras no final de setembro. E então nós é parte das barrigas e das costelas e um bocadinho da parte da perna do porco. É tudo partidinho. Depois mete-se o azeite na frigideira e os alhos e o louro. E dois segundos depois mete-se as carnes. Depois as carnes têm que ficar, mete-se um bocadinho de sal, um bocadinho de pimenta e têm que ficar até a lourar no azeite, no alho, nos louros. E quando estiver já bem alouradinha, é que é regado com o vinho tinto. Mas antes ainda se põe também uma moira. Ah, antes põe-se a moira. A moira e o vinho acabam por ser o segredo? Por ser o segredo da marrã, porque a moira é feita de vinho e é feita de cebola. São as moiras chamadas de sangue, não é? De sangue, sim senhora. E se uns apostam no que é típico, outros escolhem a inovação, socorrendo-se dos produtos de excelência do Douro. Hoje vamos fazer aqui um molho especial com vinho do Porto, feito com vinho do Porto 10 anos e um bom vinho aqui do Douro. Estava a fazer o vinho do Porto a aquecer. E tentamos depois o vinho do Douro, um cabeça do burro, escolhi hoje para prato e também para bebermos depois na mesa. Depois este molho tem que fazer um bocadinho e tentamos o demi-glace. O molho demi-glace é um molho especial feito com carne, cebola e com cenouras, vai fervido. É um molho mesmo para fazer alguns pratos, um segredo mesmo. O segundo passo vai ser, vou cortar agora o nosso bife de lombo, um bife escolhi ontem no meu amigo do carniceiro e vamos cortar assim em peças pequenas. Agora, e depois? Sim. Depois de cortar em pedaços pequenos, o que é que será feito? Depois vamos fritar com azeite aqui na frigideira. Uma coisa breve? Brevemente, eu já vou fritar isto com muita força, vamos fazer muito quente. Para fechar o carne e o sangue e o carne fica mais tenrinho lá dentro. E porquê em azeite? Eu gosto mais azeite. Para mim é o mais saudável, eu cozinho lá na cozinha sempre com azeite. Minhas sopas têm tudo azeite. Acho que seria um produto ideal e bom para o nosso coração. E também é um potencial daquilo que é da região, não é? A nossa região é muito, muito bom em azeite. Muita gente esquece isso, mas é verdade. Eu estava a fazer agora as batatas a murro, coloquei lá em cima salsa, alegrim, fresquinho e loureiro e também o nosso azeite, o meu azeite, né? Porque eu gosto muito de trabalhar com produtos naturais e não gosto de estragar muito. Quanto tempo é que vai estar no forno? O forno já estava ligado quase 20 minutos e vai agora 20 minutos com 220. Aqui batata, no forno. É batata com a pele. Com a pele? É quase tradicional, não é? É muito tradicional, sim. A diversidade marca este território também no que diz respeito ao alojamento. Pode optar pelo requinte de um serviço de 5 estrelas ou pelo turismo em espaço rural, onde pode integrar uma família tipicamente touriense, com os afazeres de uma quinta a seu cargo. O Aquapura do Orvalho é um hotel situado na região do Douro. É um hotel que, de alguma maneira, pretende ajudar a pôr o Douro num patamar de turismo de luxo. E, pelo terceiro ano consecutivo, o Aquapura do Orvalho é um hotel candidato aos World Travel Awards, sendo no concurso, enfim, na candidatura de 2011, o único hotel português considerado na categoria de Leading Hotels. Uma das bandeiras do nosso hotel é o spa, que é muito bonito e que tem imensas valências dentro das ofertas do spa. Temos também uma oferta diferente que tem a ver com os produtos da região, fazendo imensos tratamentos que têm a ver com o azeite, que têm a ver com as uvas, que têm a ver
com a cereja, portanto usamos os produtos típicos da região. No nosso PAS estamos a trabalhar com duas linhas, trabalhamos com uma linha mais holística, com produtos 100% naturais e incluímos tratamentos com produtos da zona do Douro, como por exemplo a esfoliação. Temos três tipos de esfoliação, um exemplo que demos foi a esfoliação de azeite com amêndoa. Fazemos vários tipos de massagem de relaxamento, uma delas a massagem com pinda tailandesa, uma bolsa de ervas e óleos essenciais que é aquecida a vapor, e a massagem, para além do trabalho manual do terapeuta, também é feita com essa pinda para uma massagem mais profunda. Esta sessão aqui, quanto tempo pode demorar? Vai desde uma hora a uma hora e meia, duas. Dependendo dos tratamentos. Temos tratamentos que podem durar duas horas, incluindo uma exfoliação, um envolvimento, uma massagem de relaxamento. Temos um pouco de tudo. Pode optar pelo conforto e o relaxamento de uma das muitas unidades de requinte turístico ou optar por mergulhar no corrupio da rotina de uma família duriense, partilhar casa, mesa e até fazeres nos campos agrícolas. Estamos na Quinta de Torais. É uma quinta de turismo em espaço rural, é um projeto familiar com muito poucos quartos, só temos 4 quartos e a ideia é ter um turismo de proximidade com as pessoas e portanto elas vêm e partilham connosco a casa, o espaço, a alimentação, se quiser algumas refeições e a forma de se viver no Douro, porque eu acho que é isso que eles vêm à procura. Nisso podemos incluir o vinho, podemos incluir todos os produtos gastronómicos, podemos incluir as compotas, as marmeladas, os licores, que são feitos com produtos da quinta. Fazemos provas de vinhos com os nossos vinhos, que são produzidos das nossas vinhas. Todos os produtos que temos são produtos da quinta. Portanto, aproveitamos a fruta, aproveitamos os marmelos, aproveitamos para fazer licores e depois os hóspedes, se quiserem, depois provam, comem ao pequeno almoço e a maior parte das vezes levam, porque é uma recordação que eles levam da região. Este espaço é o espaço preferido de toda a gente que chega aqui, porque pode apanhar sol, pode tomar o pequeno almoço, pode beber um copo ao fim do dia, pode ler, pode estar descontraído e, portanto, é o espaço que toda a gente prefere. É um espaço já muito íntimo, porque já faz parte do interior da casa, mas que é partilhado com os hóspedes de uma forma assim mais intimista. Este tipo de turismo pretende aproximar as pessoas do que é realmente a vida no Douro. E, portanto, e eu acho que quem nos procura isso quer. Procura partilhar a nossa vida e as nossas atividades, no fundo, não é? E, portanto, quero experimentar o que é uma família no Douro, como é que se vive no Douro, o que é que se come no Douro, o que é que se pode fazer no Douro e eu acho que faz todo sentido porque é uma coisa tão pequena que realmente esta proximidade entre as pessoas fala-se ficar, às vezes, mais tempo do que aquilo que estavam a pensar ficar. O mês de setembro está à porta e com ele chegam também as vindimas. São elas as responsáveis por esta região ganhar uma nova vida no final do verão, com o corrupio em torno dos cachos de uvas prontos a serem cortados e levados para os lagares para depois de fazer este precioso néctar. Já viram a agitação que há na vindima em si, de apanhar as uvas e pô-las em caixas de 25 kg. As caixas chegam aqui à adega, vêm por uma ponte basculante, neste momento estão ali a ser lavadas, neste momento, vêm por uma ponte basculante, são basculadas para uma mesa de escolha, onde se faz a seleção, onde se tiram algumas uvas que estão menos maduras, algumas folhas, enfim, alguma sujidade que possa vir, para termos a certeza que só vai para dentro das cubas de vinificação e para os lagares uvas de grande qualidade. Depois segue um percurso por um elevador,
onde vem uma máquina que é um esmagador, desengaçador, que faz a separação dos bagos do engaço, e por fim vem uma bomba peristáltica, neste caso, que envia as massas para as cubas de vinificação, onde vai iniciar o processo de fermentação alcoólica. Aqui neste caso estamos a ver uma cuba que está em plena fermentação. As uvas entraram aqui há cerca de dois dias e meio, e neste momento estamos a fazer o que chamamos uma remontagem, que é uma remontagem com arejamento. É o que estamos a fazer, estamos a bombear o mosto que está em fermentação, o sumo de uva que está em fermentação. Ele passa por uma tina, onde cria algum arejamento, algum oxigênio que ajudam as leveduras a transformar o açúcar em álcool. Passa pela bomba, vai lá acima, tem um chuveiro e faz o que nós chamamos a lixiviação da manta. Faz passar o mosto pelas películas da uva, e onde vamos extrair aroma e cor, essencialmente. É o que nós chamamos a nossa cave de barricas, onde temos aqui uma temperatura climatizada e homogénea durante todo o ano, com uma umidade à volta dos 75, 80 graus, 85, por aí, e onde os vinhos, depois de fermentados, nós selecionamos os diferentes lotes e colocamos em várias barricas, consoante a necessidade de cada vinho. A força do tempo e a industrialização do setor obrigou a uma mudança, mas grande parte das Quintas do Douro ainda procuram a excelência com o conhecimento dos antepassados e usam-no para os grandes vinhos. Um processo, no fundo, tradicional de controle e pesquisa dos lagares, que era usado no início para o vinho do Porto e que hoje em dia também é usado no vinho de mesa. Pretendemos, durante a fermentação, que haja um contacto bom entre o líquido e a uva, a película, que é o que nós vemos aqui à superfície, pois é na película que nós encontramos a cor, o corpo e os aromas. E é com a imersão e com a pisa suave dos pés que nós conseguimos uma extração muito suave, muito lenta, dessas características que nós desejamos. Tradicionalmente, para o vinho do Porto, havia uma receita, que ainda hoje se pratica, que eram dois homens, portanto quatro pernas, para cada pipa. Uma pipa são 750 kg de uvas. No vinho de mesa nós não precisamos de uma extração tão rápida, porque o processo fermentativo é mais longo, e reduzimos bastante ao número de pés, pernas por pipa. A sua frequência de pisa, portanto o levantar e o baixar do pé, a pressão que fazem do pé no fundo da pedra, provocando assim o esmagamento da película. Uma máquina, nós programamos o tempo que ela está a pisar, o tempo que ela sobe e desce, mas não existe aquela sensibilidade nem o contacto de dizer está quente, está frio, este canto ficou mal trabalhado, vamos repetir um canto, vamos fazer mais uma passagem, que o lugar ainda não está bom. Espero que tenha gostado do rumo que tomou esta nossa viagem pela região do Douro. Na próxima semana, o Especial Territórios regressa com mais um pedacinho deste norte de Portugal, que o torna tão especial. Com o Porto Canal, claro está, ao leme da região.